Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias nesta quinta-feira, 22 de dezembro de 2022. E a partir de agora você participa, você interage aqui junto conosco através do nosso WhatsApp, que é o 99782-4426. 99782-4426. Participe, envie suas reportagens, sugestões aqui para a Central de Jornalismo da TV SB Notícias. Os problemas do seu bairro, da sua rua, envie fotos, imagens, fique à vontade. E você, claro, mais do que nunca, vai compartilhando a edição de hoje aqui do Jornal da TV SBN. Compartilhe, se inscreva aqui no nosso canal, clique aqui, olha, no gostei e ative o sininho, tá certo, meu povo? Então vamos em frente, que atrás tá cheio de gente, meu povo. Olha, a polícia, ela fez uma ação aqui, praticamente no centro da cidade, na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, onde indivíduos foram acompanhados nesta ação. Eles teriam sido flagrado furtando catalisadores, isso mesmo. Olha, um casal suspeito estava mexendo em veículos durante a noite na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, onde foi detido por populares que acionaram a Guarda Civil Municipal. No local, os patrulheiros encontraram uma mulher de 37 anos dentro de um carro Polo. Ela havia sido detida por populares e alegou aos guardas municipais que o carro seria de seu marido, que também foi detido minutos antes, mas conseguiu fugir. Também disse que foram até o local para que ele furtasse catalisadores enquanto ela aguardava no carro. Porém, foram percebidos aí por pessoas que passavam por ali. Esse caso foi parar na delegacia aqui de Santa Bárbara do Oeste. O mundo artístico, o setor artístico está em luto hoje. Faleceu um dos grandes personagens, um dos grandes artistas, atores da televisão brasileira. Ele já fez inúmeras novelas, filmes na TV Globo. Pedro Paulo Rangel, tá aí nas imagens, o ator Pedro Paulo Rangel faleceu ontem às 5h40 da manhã na Casa de Saúde de São José, no Uiamatá, na Zona Sul do Rio de Janeiro, onde estava internado desde o fim de outubro para tratar uma descompensação do quadro de enfisema pulmonar. O velório de Pedro Paulo Rangel está acontecendo hoje no Teatro Municipal a partir das 10 horas da manhã. Agora, quando vejo a imagem dessa do Pedro, eu lembro do Zorra Total, que ele participou muitos anos do Zorra Total, fez muitas novelas, né? Mas infelizmente perdemos um grande cara, né? Por causa da evolução dessa doença, o ator, que tinha 74 anos, precisou ser entubado no último dia 10. E naquele dia, a equipe médica que atendia ele considerou que o quadro clínico do artista era considerado muito delicado, pois ele respirava, né, com dificuldade. No dia 14, embora ainda estivesse com um quadro grave, a boa resposta dos antibióticos, a melhora, mas aí houve uma recaída. A trajetória de Pedro Paulo Rangel nas artes começou cedo. Ainda adolescente, o filho de funcionários públicos Alzira Rangel Marques e Lélio Rangel escreveu a peça Quando os Pais Entram em Férias. Como ator, foi convidado a participar do elenco da peça infantil O Bruxo e a Rainha, de Pedro Reis, na Igreja Santa Terezinha, em Copacabana, na Zona Sul. Lá, conheceu o ator Marco Nanini, com quem frequentou o curso de formação de atores. Eu lembro, né, como eu disse aqui, ele participou da Praça da, da,
lá atrás, bem lá atrás já da Praça é Nossa e também do Zorra Total. Ele foi o primeiro papel protagonista dele foi em 1970, em Jorginho, o Machão, de Leila Assunção, dirigido por Clóvis Bueno. Os nossos sentimentos a esse grande ator. Ontem teve solenidade aqui em Santa Bárbara do Oeste, na Câmara Municipal, uma homenagem a ele que também marcou história, fez história aqui na cidade, principalmente no meio social. Uma homenagem a uruguaio, ex-vereador e sempre vereador. A Câmara Municipal inaugurou ontem a sede da Escola do Poder Legislativo Barbarense, dentro do prédio da Casa de Leis, com descerramento do quadro com a fotografia do ex-vereador Herbie Oliveira Martins, uruguaio, que morreu em julho deste ano. Em homenagem à memória a uruguaio, ao batizar o Poder Legislativo, né, com o seu nome, a Escola do Legislativo, se deu por meio do projeto de resolução protocolado em agosto pela mesa diretora e com o apoio dos demais vereadores. Teve vários vereadores ali na hora da cerimônia, da solenidade. A família também esteve presente, né? O filho, a esposa, a dona Rosana Duarte Oliveira. Fica aí a homenagem intitulada na Câmara de Vereadores de Santa Bárbara do Oeste, aí sim. Grande homem que foi o vereador uruguaio. Hoje o comércio aberto até as 10 horas da noite, hein? Hoje é o penúltimo dia, amanhã é o último dia, amanhã é sexta-feira, sábado comércio aberto até as 18 horas. Atenção, companhia de iluminação, hein? Atenção à empresa terceirizada, pessoal da área central aqui reclamando, hein? Falando que tem muitas lâmpadas que estão apagadas, não estão acendendo. Tem muitas lâmpadas aqui no centro da cidade, na Riachuelo, na 15 de novembro, General Câmara Osório, que precisa de manutenção. Vamos acender, vamos dar luz aí pro povo, hein? Para fazer suas compras de final de ano, não é isso? Obrigado pelo carinho. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo. Boa quinta.